Salve, garotinho, todo mundo, beleza, mano? Aqui é o Motoca, ele já tá, Ave Maria. Tamo aqui na nossa aventura, velho. Salve, Miguelzinho, salve todo mundo aí, mano. Molecadinha aí, tamo junto. Ave Maria, tem um cara aí tacando dinheiro aí, velho. Tá voando dinheiro, garotinho. Que é isso, cara? Morreu, você é louco. Vambora, vamos pra cima dele, vamos pegar o dinheiro, velho. Ai, as moedas, mano. Caramba, por que você tá explodindo os carros, mano? Vambora, vambora. Estamos aqui na nossa aventura, velho. Oxi, você viu o que passou ali, mano? Não sei de nada, não sou... Mano. Caramba, velho. Estamos aqui já amanhecendo o dia, mano. Parece que vai passar um cara aí, velho. Vocês conhecem esse cara aí, mano? Ave Maria. Motoqueiro fantasma Ghost Rider, velho. Rapaz, você é louco, o bicho tá atrás de mim, mano. Eita coisa, vambora, velho. Vambora, mano. Você é louco, pegar retona aqui, velho. Descendo pra praia lá, ó. Sim, extra time. Ah, velho, cuidado aí, moto. Se bater, vai dando em picar a moto, velho. Vambora, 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 tamo junto, tá chegando a Copa do Mundo, velho, cê é louco. Vambora, garotinho. Caramba, velho, boa. Tamo chegando. Caramba, velho, aqui, ó, estamos chegando aqui, ó. Indo pra onde? Que isso, velho? Cê é louco, mano, estamos indo... Rapaz, estamos em Los Angeles. Porra, merda. Cê é doido. Não, tem que ir na Caute, mano. Vambora, vambora, vambora. O que é aquele azul lá, mano? Ó, dinheiro, garotinho. Ah, agora entendi, velho. Ele tá explodindo os carros, mano. Pra que isso? Vambora, vamos, acelera. Pensa fundo aí, motoca. Caramba, vambora, vambora. Essa motoca tá boa, só não pode bater, mano. Meu Deus do céu, vai morrer. Caramba, vambora, vambora. Deixa o like aí, galerinha da Costa TV. Todo mundo aí, YouTube. É nóis, velho. Facebook, Instagram. Vambora, vambora. Valeu, todo mundo acompanha nós, velho. Caramba, o que aconteceu, velho? A moto ia... Ligou o motor, mano? Ligou de novo? Ixi, Maria. Vambora, vambora. Tamo junto. Ah, eita, pô. Vambora, tamo junto. Salve todo mundo aí, galerinha do futebol aí. Eita, os jogadores do Brasil que acompanham nosso canal. E a galerinha lá também da TV. Tem a Renata Domingues, tem a galera do Ratinho, mano. Todo mundo aí, o Didi. Vai ser louco, velho. Fala! Caramba, velho. Tá mó triste isso aqui, mano. A moto já tá bambiando, já bateu. Ah, cuidado, moto. Vai tomar multa, velho. Que doido. Ai, caramba, velho. Eu só bebo latinha. E da Mercedes, velho. Já sou se eu bato assim na Mercedes? Mano, ia ter que vender minha casa, garotinho, pra pagar o carro do cara. É verdade. É, você é louco, tem dinheiro não, velho. Ai, você é louco, vambora, garotinho, tamo junto. Ah, acelera 15 segundos, vambora, acelera, falta 15 segundos, velho. Ah, velho, cuidado, mano, você vai bater a moto aí, velho. Ah, mete o turbo, mete o turbo. Demência. É louco, mano. Vai, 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 acelera muito aí não, mano. Olha lá, ó, o motorista vai chamar a polícia, velho. Tá? Olha lá, ah, velho, cuidado. Ixi, mano, tá explodindo lá na frente, bateram, ó. Verdade. É o de azul, mano, é uma fanfarrão, velho. Bravo. Olha lá, mano, vai, pega o dinheiro, mano, tá com cedo. Você viu, mano? Você quase bateu se fosse no dinheiro, tá vendo? Pode ser zóio grande, mano. Vambora, vambora, velho. Que isso, o bicho tá pegando, velho. Que é isso? Nossa, mano. Olha só, deixa ele passar na rampa, ó. Tá ganhando uma. Ah, velho. Olha as finas que o motoca tá tirando, velho. Caramba, acelera, o pé tá doendo já, mano. O braço tá doendo. Ai. Nossa, mano. Meu Deus, garotinho. Vambora, vambora. Estamos chegando aqui perto do Arizona. Ixi, o avião já caiu ali, mano. Ficou espatifado na parede. Na parede, mano. Tá doido? No chão, mano.
Vamos, acelera! Contra o relógio, mano, porra! Nossa, velho, tirei uma fina lá, você viu o carro do sorvete? Ai, olha o sorvete! Você é doido, mano! Tamo junto! Vai lá, vamos embora, chavinho! Sorvete, chavinho! Aí sim, mano, vambora, acelera! Que isso, a moto tá acabando a gasolina, velho? Deixa eu olhar aqui no... Ah, olha pra baixo, não, motor vai bater, velho. Você é doido, mano. Você é louco, tira a atenção, não, velho. Você tá pensando que eu sou burro, é? Aí sim.